Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo. Eu tenho destemor de um cavalo. Eu sou corajoso. Eu tenho um vigor físico abundante. Eu sou autoconfiante. Eu sou saudável. Eu tenho uma resistência infinita. Eu sou energético. Eu sou proativo. Eu tenho vontade de viver. Eu tenho paciência. Eu tenho uma vitalidade de um cavalo.